Fala, galera, estamos aqui para mais um vídeo e nós vamos ver super banheiro de leite condensado do Iraldinho, que deve estar top. Vou pular um pouquinho aqui. Eu não tô na minha casa pra gravar esse vídeo. Eu vim gravar esse vídeo aqui na casa do quarto da mãe do pai, entendeu? A mãe dele vai provavelmente ficar um pouco brava quando chegar em casa e topar a banheira do quarto dela completamente cheia de leite condensado. Mas é por um motivo muito maior, é por vocês. Então eu acredito que vai valer a pena. Galera, tô aqui na casa do pai pra fazer esse banheiro, banheiro de leite condensado pra vocês. Antes de começar o vídeo, já deixa o seu gostei. Vamos bater esse vídeo. 200 mil likes, galera. Clica no gostei. Eu já vou deixar meu like, deixa aí. Explodir o like. Mano, tem que dar muito like nesse vídeo, porque, mano, não é fácil. Deu muito trabalho. Vocês não têm noção do tanto que a gente gastou com leite condensado pra gravar esse vídeo, mano. São mais de 170 quilos de leite condensado que a gente ia colocar na banheira. Então, mano, deixa o seu gostei. 200 mil likes vai ser fácil. E assim que bater 200 mil likes, eu vou trazer outra banheira pra vocês. Então, mano, se você quer que esse quadro continue, deixa seu like, que é muito importante. Se inscreva no canal se você não for inscrito, pra não perder os próximos vídeos de banheiro aqui no canal também. É muito importante. Meu Instagram tá aparecendo na tela também pra você poder conferir, pra você ter um contato mais direto comigo. Chegou o momento, galera, da gente encher a nossa banheira de leite condensado. Mas antes, temos que fazer o quê? Uma proteção básica aqui na banheira do pai, pra gente não estragar a banheira dele no final das contas. A gente precisa de uma fita, pai. Tem uma fita. Se você quiser. Então, encher a nossa banheira. Tô aqui com mais de 170 quilos de leite condensado, mano. Eu comprei um atacado. Eu comprei muito leite condensado. Ok, a cat. Nossa. Miau, miau. Miau, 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 miau. Ah, it can be really expressive. Meu Deus, pra mim isso é muito ruim. Tô muito leite condensado mesmo, vocês vão ter noção de mostrar pra vocês. Comprei várias caixas de leite condensado. E cada caixa, galera, vem com vários sacos de 5 quilos, tá vendo? Filma aqui, ó. Caramba, sabe o que isso parece? Quilos. Aquele iogurte de saquinho, sabe? É porque é econômico, tá ligado? É gigante, mano. É muito leite condensado que a gente ia precisar. Então, mano, olha isso. Não vai fazer aquele iogurte, não ia ser leite condensado? Leite condensado. Você quer provar? Quer experimentar? Isso é iogurte, né? Igualzinho, né? É mesmo? Vem cá, quer experimentar? Mas iogurte é sempre bom, né? Não? É leite condensado. Tô te falando, ó. Eu acho que é iogurte. Morangão de morango. Mano, olha a questão desse negócio aqui, mano. Olha. É leite condensado. Quer experimentar? Põe a boca aí, pai. Que iogurtezão. E aí, pai? É leite condensado. É leite condensado, né? Mulher! Junai, mano. Junai? Junai demais. E o morango ali, mano? Aqui? Tá completamente amarelo. É pra você passar o morango no leite condenado. Ah, condenado? É leite condensado, cara. Bom, galera, acabou de colocar o primeiro saco de 5 quilos de leite condensado dentro da nossa banheira. E olha o tanto que já encheu, mano. Já forrou praticamente a banheira. E, mano, não são só esses 3 sacos de leite condensado que a gente comprou. Que aí eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu tenho aqui, galera, 8 caixas fechadas de leite condensado. Olha aqui, ó. Filma aqui pra galera ver. Cada caixa dessa aqui vem com 20 quilos, entendeu? E, ó, vou abrir aqui pra vocês terem mais uma, ó. Todas vêm que nem aquela primeira. Mano, esse vídeo vai dar muito trabalho. Vai ser muito trampo. Mas, mano, vai ser muito épico, mano. Eu vou estar realizando um sonho. Eu vou estar simplesmente nadando numa banheira de leite condensado. Mano, vai ser muito louco. Deixa o seu gostei, que é muito importante, galera, porque, mano, esse é um dos vídeos mais malucos e trabalhosos da história do canal, então merece seu gostei. Vamos continuar. Então, galera, vamos colocar mais um pouco de leite condensado aqui. Vamos colocar mais algumas caixas, galera. Olha isso, velho. Olha isso. Mano, é um sonho que eu tô realizando. Mano, sério, um sonho. Eu acho que a Sandy não conseguiu dormir. Eu não consegui dormir, não, pai. É uma banheira de leite condensado. Galera, vocês não têm noção. Eu não tô acreditando que eu tô nesse lugar aqui nesse momento, não. É na sua casa, mano. Depois, se quiser, você pode tomar um banho na nossa banheira. Bom, galera, já acabamos de colocar aqui a nossa primeira caixa de leite condensado dentro da nossa banheira. Aqui na nossa banheira agora, exato momento, tem 20 quilos de leite condensado. É muito leite.
leite condensado mesmo. Para pra pensar, galera, que uma latinha dessa aqui de leite condensado tem quase 400 gramas de leite condensado. Dentro da nossa banheira aqui já são mais de 40 latinhas dessas, se vocês forem parar pra pensar. São mais de 20 quilos de leite condensado aqui. Nós temos ainda 7 caixas de leite condensado pra colocar aqui, mano. Então a gente vai continuar enchendo e daqui a pouco a gente volta com vocês. Bom, galera, tá dando muito trabalho essa banheira, mas tá ficando muito legal. A Aline mesmo, que é minha namorada, já até dormiu de tanto que tá demorando pra encher essa banheira. Mas a gente tá continuando enchendo aqui firme e forte, tá ficando muito legal. Deixa eu ver, credo, mano. Sai fora, velho. Cara, sai! Pé. Ah, gente, você... Mano. Pé, a Aline dormiu. E você te assustando com essa máscara? Só fala baixo, fala baixo. Fala alto. É louco, que nem uma pedra aqui, investiguei. É do... Olha aqui. Olha aqui. Eu dormi no meio da gravação da banheira. Gente, eu vou ter que trocar ela. Tá bom? Sim. Tá ótimo. Aninho, olha como é que eu tô de leite condensado. Olha aqui. Olha como é que eu tô. Olha pra mim. Nossa, Renaldo, que isso? Você é bobo. Mas vocês estão filmando isso ainda? Que isso? É uma máscara do pai. Eu não sei de onde ele compra esses negócios, não. O pai me apareceu com uma máscara dessa aqui, mano. Que ele assustou o irmão, ficou muito doido. Tive que acordar a Aninha, galera. Não teve como, ela tava dormindo. Vamos continuar enchendo a nossa banheira, então. Enquanto isso, toma aqui, pai. Você vai ficar naquele naipe, você catiu o naipe no vídeo. Você já vai incorporar o monstro que se assustou seu irmão. Nossa, esse negócio dá muito medo. Tá sabe? Muito medo. Caramba. Vamos continuar enchendo a nossa banheira aqui, galera. Que ainda tem muito leite condensado pra gente nossa, colocar. 170 quilos de leite condensado na nossa banheira. Deixa o seu like, é muito importante. Reforçando, porque, né? São 170 quilos de leite condensado. Tá dando muito trabalho. A gente vai continuar enchendo com a nossa banheira. E já já a gente volta com vocês pra mostrar como tá ficando a nossa banheira de leite condensado. Colocar agora a metade dos nossos leites condensados aqui dentro da nossa banheira. Dá um close pra galera ver como é que tá ficando, mano. Olha caramba. Isso. Olha isso. Pra vocês terem uma noção melhor. Não, obrigada, né? Pra... Parece um tipo, tá ligado? Você tem camada de vela na mão. Parece uma mano. Tá parecendo agora. Eu vou acabar de entrar, galera. Eu tô com medo de transbordar. E se transbordar, pai? Isso vai me xingar, vai não? Mas aí a gente lambe tudo. Tchunai, faz um brigadeirão. Tchunai demais. Na moral, tá aí, com esse tanto de leite condensado que a gente tem na nossa banheira, depois a gente pode fazer um brigadeirão. Uma banheira de brigadeiro gigante, vamos ver, né? Ai, meu Deus, galera, eu vou entrar aqui então. Calma. Pode ir? Vai. Pode. Ai, meu Deus. Meu Deus, tá muito frio. Caramba. Olha como subiu, velho. Pera, nossa, que eu tô concentrado. Tá muito frio, calma. Tá muito frio. Ai, meu Deus. Escorreguei na banheira. Meu Deus, galera. Dentro agora dessa banheira de leite condensado, às vezes fica passando um monte de coisa na minha cabeça, sabe? Eu paro e penso, tipo, mano, como assim, velho? Não é possível. Eu tô dentro de uma banheira de leite condensado, mano. Sei lá, velho. Aí eu paro, deito na cama, na lanche e penso. Que sonho que eu vivi. Eu não tô acreditando. Eu tô na banheira de leite condensado, Fabrício. Uma banheira. Condensado, mano! Pai! Olha isso, velho! Eu tô no dormindo sonho! Ai, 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 ai! Aqui eu tô acordado! Eu tô acordado! Não precisa de me calma então! Acordei! Eu, primeiramente, antes de eu mergulhar nessa banheira de leite condensado, eu queria primeiramente agradecer aos meus amigos, Nicolas, pai, mas ainda a minha namorada vem aqui, amor. Você vai me sujar. Eu vou te sujar. Vai. Eu quero compartilhar esse momento com você. Juro. Juro. Quero só um beijo. Jura? Juro. Eu juro por Deus. Eu quero só um beijo. Não vou falar pra câmera não, juro por Deus. Você é tipo... Dá um beijo. Renato, você é doido. Eu queria que você entrasse na frente comigo, amor. Pra gente uma coisa é convidar, outra coisa é jogar. Gente... Eu tô muito feliz com esse vídeo hoje. Peraí, Renato. Mais uma paradinha. Não, vou pegar uma maçãzinha. Porque maçãzinha é sempre bom dar com ela dentro do bolso. Dá um fruto aí, mano. Você trouxe um fruto pra mim, né? Não, eu trouxe pra mim só. Não, não, eu trouxe só pra mim, velho. Que é isso, Nicolas? Eu tô de dieta, mano. Você trouxe um alface pra mergulhar no leite condensado? Não é alface, mano. É taioba.
nenhuma frutinha tá indo molhar no leite condensado. Não tem problema, porque, mano, eu vou ficar com essa banheira toda cheia de leite condensado pra mim. E agora é só curtir, mano. Eu acho que vou dar uma relaxada aqui. Tá muito da hora, mano. Tá muito relaxante aqui essa minha banheira de leite condensado. Lembrando que essa foi a banheira mais pedida da história do canal. Tô aqui muito bela com vocês, galera. Por mim também, porque isso aqui tá muito bom. Isso aqui tá uma maravilha. Então tá uma maravilha. Eu acho, galera, que chegou o grande momento de eu mergulhar na banheira. Você não vai fazer isso? Lógico que eu vou. Sério? Lógico que eu vou. Você não vai fazer isso? Eu tô dando banheiro de leite condensado. Você não quer que eu mergulhe? Você não quer grudar em você? Mano, você não quer que eu desfrute nesse momento, entendeu? Mano, isso é uma coisa que eu vou contar pros meus filhos, que eu vou contar pros meus... Bom, galerinha, eu vou fazer uma brincadeira com o meu amigo aqui. Se você conseguir fazer esse desafio, você comenta. Se não conseguir, você curte. Que, ó, primeira coisa, palma pra cima, galera. Então, a riba aqui. A outra em cima da outra. Riba da outra. Fecha a mão. Fecha a mão. E agora você tira. Mas louco. Meus netos é uma coisa que vai ficar pra história da minha vida. Então assim, mano, eu vou mergulhar. Só que antes eu quero tirar uma foto no Instagram. Vamos tirar uma foto no Instagram, mas a gente tira esse momento. Vamos tirar agora enquanto tu aparece. Eu na banheirinha. Chegou então o grande momento. Agora você pode mergulhar, né, mano? Tá preparado, gente? Vamos. Empurra minha cabeça. Não tem como, é muito denso. Galera, sério, vocês devem estar perguntando. Por que o canal tinha pedindo pro amigo dele empurrar ele pra dentro da banheira? Mano, o leite condensado é muito denso. Se fosse uma piscina de leite condensado, ia ser difícil ficar todo mergulhado, mano. Porque, mano, como o leite condensado é muito mais denso que o nosso corpo, a gente tende a boiar. Então é muito difícil de ficar totalmente submerso no leite condensado. Então, Nicolas, você vai ter que me empurrar. Pode ir? Pode. Tá lá no 3, hein? Mas vai devagar, porque se não entrar leite condensado no nariz, eu vou passar mal. Pode ir? Vai. 1, 2, 3, foi. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back. They will knock me off track, no, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going... Meu Deus, cara. Mano, vocês não têm noção. Mano, foi uma das experiências mais loucas da minha vida, mano. E, mano, sério mesmo, né? Tá tão bom esse vídeo, tá tão... Pera, olha isso. Nossa. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should... Mano, o que que tava deixando? Eu tô ligando, eu ligo. Espero que vocês tenham gostado e falou!